Boa tarde! Boa tarde! Já estamos dando início aqui ao vivo no nosso encontro de formação continuada, práticas de ensino, intervenção pedagógica com Cássia Brandão, Cássia Ribeiro e Cristiane Brandão. Já estou compartilhando também aqui Boa nos grupos tarde, dos boa supervisores e tarde. Já gestores, o estamos link dando início direto. aqui ao vivo no nosso encontro de Sejam formação muito continuada. bem-vindos. Compartilhando o link direto aqui para todos, para que todos possam entrar na sala. E logo mais estaremos aqui dando início à nossa formação. Então, aqui colocando o link direto nos grupos. Já estamos ao vivo. E vamos que vamos na nossa formação de hoje, que com certeza, como pela manhã, foi maravilhosa, link ao vivo. Pela manhã foi maravilhosa, participação excelente, uma formação muito produtiva e eu tenho certeza que não será diferente agora à tarde. Pedi a Cássia que possa estar, Cássia e Cristiane, possa estar compartilhando o link direto. E aí, pessoal, sejam muito bem-vindos aí, todas as escolas que estão. Nossas escolas hoje estão em formação continuada. Amanhã nós temos escola de pais, a joia, e dia 20 nós temos o curso, a última aula do curso de português, para encerrar o primeiro semestre, a joia. E nós vamos encerrar o primeiro semestre com chave de ouro, com certeza. E aí, eu vou colocar aqui, compartilhar com vocês um vídeo, para que a gente possa iniciar o nosso encontro da tarde com uma reflexão especial e, na verdade, serão dois vídeos. Só um minutinho aqui. Já estou abrindo aqui o vídeo. Já chega aí para vocês. É o tempo que vocês estão aí se organizando na mesa da escola, se aconchegando, todos os professores aí do turno vespertino. É sempre um prazer enorme recebê-los, então já vão se organizando aí. Eu já vou abrir aqui, que o vídeo, achou, o vídeo havia fechado. Então, vamos se aconchegando aí, veja o melhor lugar, se sinta presente aí nessa sala, nesse espaço, se sinta confortável, para que a gente possa ter, com certeza, aí uma tarde Sabe essa ponte que tem bem lá? agradável, tá bom? Então, já vou compartilhar aqui com vocês a tela. Ok. Então, o vídeo é o menino no meio da ponte. Então, vamos lá. Da história é tão grande, mas tão grande, que ninguém consegue ver onde ela termina. Mãe, é verdade que quase ninguém atravessou essa ponte? É verdade. As pessoas só vão até onde está aquela árvore e voltam. E aí, como é que é lá? O que você viu do outro lado? Vocês foram até o final? E esse mistério nunca saiu da cabeça de Bento. E um dia ele percebeu que, em vez de ser quem pergunta, ele poderia ser quem responde. Em vez de ficar, ele poderia ir. Thank you.
Ei, por que você tá aí em cima? Será que eu vou conseguir pular? Vai sim, tenta. E se o outro lado for perigoso? Ué, e se lá for melhor? E se eu me perder? E se você se achar? Mas o que você sabe? Você é apenas um menino. Menino, qual é o seu nome? As pessoas me chamam de Sonho. É quando acreditamos no nosso sonho que a gente vai mais longe. Opa! É quando acreditamos no nosso sonho que nós vamos mais longe. Então, o convite aqui hoje é: vamos acreditar no sonho, vamos mais longe, convidando vocês aí a estarem. Porque quando a gente sonha, a gente tem esperança, tem um porquê de viver, tem um porquê de lutar, tem um porquê de existir. Então, o sonho trazem os porquês e nos move para a ação, nos movimenta, nos dá sentido para viver. E você que está aí do outro lado, qual é a ponte que você precisa pular? Que você precisa, nesse momento, acreditar. Porque tudo começa pelo acreditar. Se eu não acredito, eu não realizo. Se eu não acredito, eu não sonho, eu não prospero, eu não avanço, eu não saio do lugar. Eu preciso sonhar, porque quando eu sonho, eu realizo. Quando eu imagino, eu materializo. Então, vamos pular. Quem tem ponte aí para pular? Quem precisa acreditar mais? Então, assim, é só revisitar toda a tua jornada e olhar o quanto você já evoluiu, o quanto você cresceu, o quanto você amadureceu. Olhar para todas as conquistas que você teve até aqui, só em uma reflexão muito próxima de todos nós. Só em termos passados, pela primeira onda da pandemia até aqui vivos, já é uma grande vitória. Então, assim, já é uma razão, uma motivação de existir muito grande, onde muitos não estão, por conta da própria. Então, assim, é sonhar. Mas para sonhar, precisa acreditar. E aí eu vou convidar vocês agora, nesse dia, nessa tarde especial, a acreditar. Ache um motivo para você sonhar. Eu sei que você tem vários. Para que você se sinta vivo, para que você se sinta pertencente deste mundo de forma especial. E aí, eu te convido a acreditar, vou compartilhar mais um vídeo aqui, e aí, onde você está, na cadeira, na mesa, claro, na cadeira você está. Se você quiser ficar de pé, se vocês quiserem ficar em pé, o grupo, na escola, afasta a cadeira e fique em pé, faz a roda, enfim. Mas vamos sentir essa energia. Porque esse dia é um dia especial. Esse dia é o dia perfeito que Deus escolheu para você estar exatamente aí nesse lugar. E aí, por essa razão, que hoje a felicidade vai bater na tua porta e bate todos os dias. Na verdade, desde a hora que você acordou, quando você abriu os olhos, a felicidade estava lá batendo na porta. Muitos não tiveram essa oportunidade hoje, você teve. Então, hoje nós temos muitos motivos para agradecer, para acreditar, para sonhar e para dizer que hoje é sim um dia perfeito. Hoje você já se alimentou, hoje você já tomou aquele cafezinho e hoje você está aí respirando. Sente a respiração. Puxa o ar e solta. Mais uma vez. Puxa o ar mais uma vez e solta. Hoje eu tenho a oportunidade para respirar. E aí, vamos juntos? Assim, ó. Se mexe aí, levanta. Hoje, só hoje. Hoje a felicidade
fazer tudo direito. É o quê? O dia perfeito, se eu não pensar assim. Direito. Quem vai pensar por mim? Já se a tua falar. Fase é ruim. Ela chegou ao fim. E toda hora é hora e o lugar é lugar. Tem que ser agora pra recomeçar. E pra nossa história nunca terminar. Vem comigo agora, vida melhorar. E se você vier, traz a tua fé. Pois é a tua fé que move montanhas. Pode acreditar, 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 é só acreditar. Pode acreditar, pode acreditar, pode acreditar, pode acreditar, pode acreditar, pode acreditar, é só acreditar. Simão! Felicidade bate minha porta. Hoje a alegria de quem vai e depois volta. Hoje é o dia perfeito pra fazer tudo direito. O dia perfeito, se eu não pensar assim. Quem vai pensar por mim? Se a tua fase é ruim, ela chegou ao fim. Pra nossa história nunca terminar. Vem comigo agora, a vida melhorar. Se você vier, traz a tua fé. Pois é a tua fé que move montanhas. Pra amanhã. Pode acreditar, pode acreditar. Pode acreditar, pode acreditar. Pode acreditar, pode acreditar. Pode acreditar, pode acreditar. É só acreditar. Pode acreditar, pode acreditar. Pode acreditar, pode acreditar. Pode acreditar, pode acreditar. É só acreditar. Para a previsão do tempo, em alguns lugares faz sol, em outros pode chover. E na tua vida, acredita, muita coisa boa pode acontecer. Pode acreditar, pode acreditar. Pode acreditar, pode acreditar. Pode acreditar, pode acreditar. É só acreditar. Pode acreditar, pode acreditar. E é assim que funciona, é só acreditar. É isso, pessoal. Então, deixo vocês aqui nessa tarde com essa energia, com essa fé, fé e acreditar. É isso. Então, boa tarde a todos e convido agora a Cássia e a Cristiane para assumir essa tarde, essa formação, assumir a sala. Sejam bem-vindas, meninas. Boa tarde. Obrigada. Boa tarde. Obrigada, sejam todos bem-vindos, né, para essa tarde de compartilhamento de experiências, né? Estou muito feliz por estar aqui com vocês. Fiquei feliz com o convite da Paula, né? E obrigada, Paula, pela confiança. Nada. Meu nome é Cristiane, eu sou professora da rede de ensino, a rede municipal de ensino há 18 anos e eu comecei, estou trabalhando agora na divisão de atendimento às necessidades educativas especiais aqui na DANI desde janeiro do ano passado, janeiro de 2021. Eu atuo como coordenadora pedagógica itinerante, né, no ensino especial. A gente faz um trabalho de acompanhamento dos alunos, visita às escolas, suporte aos professores. E é isso, estamos aí. Boa Obrigada, tarde. Cristiane. Eu sou Cássia, né? Vocês já me conhecem, já tem um caminho aí percorrido pela rede e estamos aqui para contribuir. E, na verdade, para a gente trocar um pouco de nossas experiências, né? E vai ser uma tarde muito proveitosa para todos nós e alegres.
Então, vamos dar Que início. lindo, Cássia! Vou aqui só citar o chat, né? Já começar aqui, conversar com o pessoal no chat. Dar as boas-vindas aqui, pessoal aqui chegando, Sueli, Alessandra, muita gente, a Leda, acreditar sempre. Sejam muito, muito, muito bem-vindos. A Cristeliana, sonho se torna alimentação para as nossas realizações, é verdade. O Eslane, da Escola Municipal Dona Geni, sejam todos bem-vindos. Dona Nezica, na pessoa da Letícia, sejam bem-vindos. Boa tarde a todos. Escola Dona Geni está aqui. Eva Marra, CEMEB Dona Geni de novo. Boa tarde, pessoal. Márcio aqui do CEMEB Laudimiro Roriz. Daniele, Aparecida Macedo, falou o seguinte: eu já pulei algumas pontes e estou chegando no final da minha trajetória na UEG. Estou no sétimo período do curso de pedagogia. Parabéns, Aparecida, e que eu desejo que você pule muitas e muitas outras mais. Sucesso para você. Com certeza, Cristiane, já bateu. Já está aí dentro. Aproveita todas as oportunidades que a vida está te trazendo. A Irani Semei José Antônio da Rocha presente. Parabéns às escolas presentes. Leda Cruz, hoje, amanhã e sempre acreditando. Sempre. Por isso que você brilha tanto. Travessuras do Baby, né? Na professora Sinara. A escola CEMEB Palhoça aqui presente. Professora Lau. A Gonçala, acreditar que apesar das dificuldades, principalmente financeiras, concluirei a obra de minha casa. Gonçala, Deus já te deu esse presente e ela vai ficar da forma como você sonhou. Acredite, se Deus te deu, ele vai te dar os recursos para você finalizar ela. Pode ter certeza, Deus não faz nada pela metade. Deus, ele faz a obra completa, acredite. Parabéns, pessoal, sejam bem-vindos. A professora Lau falou que todos estão conectados na formação, equipe maravilhosa, CEMEB Palhoça. Débora Gomes aqui, Célia Pereira, boa tarde, Célia. Joaquim Gilberto aqui, Maria Luzedi, Rayane também do CEMEB Palhoça, todo mundo aqui. Adriana da Silva, CEMEB Eva Marra, se movimentando em peso. Olha, gente, que coisa linda. Eva Marra se movimentando em peso ao som de um dia perfeito. Professora Jacilda colocando todos na dança. Gente, vocês não existem, não. Imagino, que coisa mais linda. É isso aí, professora Jacilda. Levante, seja o primeiro. Iniciativa, força, fé, foco. É assim que funciona. Cristiana, Marileide, Lindinalva. A Jane aqui animada. Ô, Jânia! Érica, CEMEB Dona Geni, Suzete, pessoal, tudo presente aqui. Olívia, Nilza, Mônica, pode acreditar, claro. Vamos acreditar, Aparecida. Só acreditar. A Leda falou: formação começando com essa música linda, animada e com muita fé. Muita, gente, com certeza. E vamos que vamos. Ana Maria disse que tem um áudio baixo, a gente vai identificar aqui qual é. Dona Geni, boa tarde. Ah, a Leila falou que o som agora melhorou, ok? Cristiane, Escola Gilson, presente aqui, todos da Escola Gilson. Martinha, diretora da Escola Gilson, aqui presente. Kátia Augustinas, a diretora do Fundamental, presente aqui. A alegria precisa fazer parte da escola. Escola alegre é escola viva. É, como a gente sentiu falta, gente, da escola no tempo da pandemia? Porque escola é vida. Escola é vida. Né? Então, pessoal, Lucimar, Lidiane, Cleonice, todo mundo chegando aqui. Vera Lúcia, música perfeita. Adelma, Getúlio, José também, sejam bem-vindos. Cláudia Rosa, aqui, de bem com a vida, todo mundo presente. Marcílio Dias, Escola Marcílio Dias presente. Dona Luzia, Escola Dona Luzia presente. Cristiane Riquelme está aqui falando. A Dona Geni, na pessoa da Francisca também aqui, escola presente. Carlos Alberto também presente. Estou fazendo uma chamada, né, gente? Mas porque nós ficamos muito felizes com as escolas presentes aqui, né? A Marta colocou: se eu não pensar assim, quem vai pensar por mim? Hoje é o dia perfeito. E nós fazemos ele ficar perfeito, né? A Ana Paula colocou: empolgante a música. Isso aí, a Mônica Darcy Ribeiro, da Escola Rural.
todos presentes aqui. Olha só, o professor Berlim, na pessoa da Aparecida, Palhoça, Thalita. Meninas, eu tô aqui recebendo o pessoal, que é para vocês respirarem aí. Fica tranquila, tá? A Thalita do Flamboyant tá em peso, Escola Flamboyant em peso na formação continuada. Parabéns, a Escola Flamboyant aqui, ó. É, Semeb Natália Aparecida, Dalvani aqui, pessoal da escola do Natália presente também. Parabéns, Escola Natália. É, Kelly Gonçalves, Dona Luísa, está em peso também. A Kelly está falando aqui. Parabéns. Nair Checker, Escola Nair Checker também está presente. Escola Laudimiro Roriz também. Boa tarde, pessoal. Darcy Ribeiro, Semeb Ilka Meirelles também presente. A Escola Expedita Furtado Vieira está presente. Essa, quando eu falo o nome, né, gente, da Escola Expedita Furtado, meu coração dá um gira, porque esse nome, o nome dessa escola, é o nome da minha avó, mãe, que me criou. Então, tem um... Você já sabe, né, como que funciona esse processo. Então, sejam muito bem-vindos. Fiquei até emocionada. A Gleice, da Escola Natália, o pessoal chegando... Escola Municipal Kennedy, a Cíntia Lemos, trazendo aqui. Seja bem-vinda, Cíntia, a escola presente, a Palhoça. Karen, do Jardim do Éden. Dona Nina, Daniele Oliveira. Daniele, excepcional professora, trazendo aqui a Dona Nina. Manuel Fernandes. E vamos que vamos. A Soraya, amei a música. Joaquim Gilberto, Dom Bosco em peso. A Sandra Maria, Dom Bosco em peso. Parabéns às escolas... São Mateus está presente assistindo, Cristiane dizendo aqui, parabéns a vocês. Semeb Maria Lucinda Leite presente também aqui. Jardim do Éden, Ivo Júlio e Jardim do Éden. Dona Geni presente aqui também. Nélia de Almeida, olha a Nélia aparecendo aqui. A Fran, Franciele colocou aqui, seja bem-vinda. Estrela de Belém, a todo vapor. Que coisa, olha aí, meninas, todas as escolas aqui, ó, Estrela de Belém. É, André Luiz, André, professor André aqui, Ludmila Francisco Vieira Lins, em peso na formação continuada, sejam bem-vindos. Cristiane, bora aprender. Gildete, Semeb Francisco Vieira, Dona Geni, São Mateus, e vamos que vamos aí, passando a bola agora para as meninas que darem início aí. Sejam bem-vindos, viu? Gente, que alegria que é ver esse envolvimento, né, de toda a rede com a formação continuada. Muito feliz mesmo ouvir esses nomes das escolas, das pessoas que estão presentes aí. O coração da gente aqui vibra de alegria, né? Muitas escolas das quais a gente já trabalhou, conhece, né, o pessoal. A Jacilda, eu não esperava menos dela, não, viu? Já trabalhei com Jacilda, ninguém fica desanimado perto dela, não, viu? Você pode estar assim. Não está no seu dia perfeito, mas você chega perto dela, seu dia muito animada. E como é bom, né, Cristiane? Como é bom, assim, você... Gente, olha aí. Né? Exatamente. Trabalho. Você trabalhar em um ambiente com pessoas que têm esse poder de te trazer uma energia positiva, uma energia contagiante. Gente, isso é surreal. É verdade. Então, estou muito feliz de ver tantas pessoas envolvidas e participando aí desse processo. Show de bola! Então, vamos dar início nessa nossa tarde, aliás, continuar o processo dessa nossa tarde, e a gente vai falar sobre o que mesmo? Sobre práticas de ensino e intervenção pedagógica, né? Que é o fundamento do nosso trabalho. E eu inicio com uma pergunta para você. Pode passar, Paula. Tá, só um minuto. Nós iniciamos com uma pergunta para nós, né? Porque eu e Cristiane também somos professoras de sala de aula. Paula também já foi professora de sala de aula. E quando a gente foi uma vez, a gente não deixa de ser mais nunca a gente deixa, né? Então, o que são práticas de ensino para nós? Aí nós contamos com a participação de vocês aí. Vão anotando para nós o que são práticas de ensino, né? E assim, a gente não tem que pensar que seja nada mirabolante, nem extraordinário, né? Não são isso práticas de ensino. O que são para cada um de nós? É, para mim, é um caminhado, um processo de desenvolvimento do aluno. É a escolha de uma ação que vai de encontro
com da necessidade de algo, de alguém, né? E voltando para o nosso ensino, o que meu aluno precisa? O que eu preciso escolher para que ele aprenda? Que prática é essa? Quais são as práticas que você usa no seu dia a dia? Né? Quais são as ações feitas para que esse aluno aprenda? Para que a escola faça o papel dela, que é o papel de ensinar, e disso não tem como a gente fugir. Então, o que são práticas de ensino para nós? Pessoal, pode ir escrevendo aí no chat que eu vou trazendo aqui, tá bom? Pode continuar, Cássia. À medida que eu vou trazendo, né? aí eu trago aqui, tá? Tá certo. Então, que tipo de ação que eu desenvolvo para o meu aluno? Que prática que eu quero desenvolver? O que torna significativo para o meu aluno, né? Aí a gente pensa em metodologias inovadoras. Para mim, metodologia inovadora é aquela que funciona. Pode ser um simples pedaço de papel que você vai chamar seu aluno, vai olhar ele no olho no olho e ele vai se desenvolver. Para outros, já consegue usar uma tecnologia mais avançada, né? Consegue usar um jogo no celular, consegue usar um data show na sua aula, implementar algumas ações. Também é uma prática de ensino, né? Então, e isso fortalece o seu trabalho, incentiva o seu aluno a aprender? E essas são as práticas, do mais simples ao mais complexo, porque depende muito do que o meu aluno necessita, de como ele entende esse processo, né? Então, essa prática vai viabilizar isso. E essas práticas de ensino, quando a gente pensa nessas práticas, quando nós pensamos nessa prática, a gente fala muito do nosso profissional, que profissional eu sou. Depende de como eu desenvolvo isso no meu aluno, para que meu aluno desenvolva, se desenvolva. Que material didático eu utilizo, que recurso eu uso, né? E Aristóteles falava que a educação tem suas amargas, mas os frutos são doces. Por quê? Porque o professor, nós professores, estudamos muito, batalhamos muito, tem muito curso, muito estudo, muito planejamento. Essa é a parte mais amarga, mas quando o nosso aluno evolui, ele caminha no processo, aí vem os frutos doces. Quando eles falam que tem a professora melhor do mundo, quem já não ouviu isso, né? Eu tenho a melhor professora do mundo, minha professora é linda, eu amo a minha professora. Então, esses são os frutos, né? Que é o preparo do aluno para o aprender. E isso é muito importante. Cássia, o pessoal está trazendo aqui, ó, sobre a pergunta, o que são práticas de ensino, né? E aí, escola Cláudia Rosa, o pessoal, Marlene Flores, tudo presente aqui, né? O CEMEB, Débora Gomes também, Manuel Fernandes e Natália. Elas estão trazendo aqui o seguinte, né? Que a forma de ensinar e de aprender, a ação que parte de uma necessidade... Prática de ensino é tudo aquilo que usamos para proporcionar o aprendizado ao aluno. A Aparecida coloca, pode ser entendida como uma finalidade de proporcionar ao aluno vivências pedagógicas em sala de aula. Para a Cristiane Eliane fala, né? Para mim, trabalhar com lúdico, tá joia? Então, elas estão trazendo para elas o que são as práticas pedagógicas, né? A Mônica colocou o trabalho diário do professor em sala e fora dela. Exatamente. A Cristiane, as meninas, eles colocaram que o seu som está baixo, a gente vai testar quando você estiver falando, tá bom? Tá bom. Pois é, então é isso mesmo, né? É isso mesmo que todos disseram. É como eu vou desenvolver, a metodologia, o material que eu vou utilizar, é a prática que eu vou usar para que meu aluno desenvolva, né? Tem um filósofo que diz que o ser humano é aquilo que a educação faz dele. Então, eu como professora, eu como protagonista, eu escolhendo a minha prática, eu vou transformar a educação do meu aluno de uma forma que ele seja uma pessoa mais consciente futuramente. Não é isso que a gente quer? É a educação que não transforma. É a educação que transforma. E esse processo diz tudo sobre isso. Tanto da minha prática, tanto da minha postura de professor, do meu profissional, quanto do desenvolvimento do meu aluno. Porque ele vai se tornar com o aperfeiçoamento dessa prática que eu vou inserir no processo. Né?
Quando contribuímos com essas práticas variadas e diversificadas, nós teremos uma sociedade melhor, porque lutamos tanto por igualdade. Então, eu ofereço e eu recebo de volta algum momento da vida isso. É uma sementinha que a gente planta e, com certeza, a gente vai conseguir transformar isso numa igualdade, né? Todos ter a mesma oportunidade de aprendizagem. Joia, deixa eu só dar mais uma stalkeada aqui no chat para ver, né? A Maria das Graças colocou práticas de ensino, vivência pedagógica em sala de aula. A Mônica, são estratégias descobertas no dia a dia do que está sendo de mais facilitador para o aluno. Exato. A Selma, a prática de ensino que devo usar é conforme a realidade dos alunos. Bacana. Pessoal, vamos participar, porque a formação é participação. Sheila, a fala de Cássia foi extraordinária. A técnica utilizada faz toda a diferença. Conhecer para transformar, diagnosticar para intervir. Pode colocar até isso no mural, pessoal. Coloca no mural, aí coloca assim, Cássia Ribeiro. Porque, assim, a técnica... Muitos perguntam assim, Paula, qual é a técnica ideal? Técnica ideal é aquela que dá certo. Não é isso, Cássia? Exato. Essa é a que dá certo, né? E a educação começa no momento que cada um... acontece no momento que a gente nasce, mas ela se desenvolve no processo. O meu áudio melhorou? Aqui, para mim, melhorou. Deu uma mexida aí? O Ari meio que deu um suporte. Melhorou. Aí, se o pessoal sinalizar aqui, eu aviso. Tá bom. O meu estava assim, aí eu tirei o fone, melhorou. Depois põe o fone e vê se tá com o de novo. Tá. Tá bom. Ok. A Cristiane colocou, tem uma situação que gosto muito, só desperta prazer em aprender quem tem prazer em ensinar. Cristiane, que colocação perfeita. Que colocação. Com certeza. Só vai despertar prazer, e aí as meninas vão trazer isso com muita maestria aí, se a pessoa tem realmente o prazer em ensinar. Não é não, Cássia? Exatamente. E nós sabemos que ensinar é a nossa parte, porque nesse processo, cada um tem sua parcela. A escola tem a sua responsabilidade, a família tem a sua responsabilidade, mas a de ensinar é o professor. Então, essas práticas vão fazer toda e total diferença, né? No futuro dessa criança. E nós não temos como fugir disso. E isso vai fazer com que diminua os impactos da aprendizagem. Então, vamos ajudá-los essas práticas vão ajudá-los a aprender a superar os desafios. Joia, então, a Sueli, só para colocar assim, as últimas contribuições, a Sueli colocou, as práticas são ótimas, porque podemos sempre inovar, adaptar a realidade, tecnologias e vivências. E o áudio melhorou, ok? Pode passar, Paula. Então, a grosso modo, assim, simplificado, as práticas de ensino são as ações que se desenrolam com a aplicação de certos conhecimentos. Então, essa prática vai depender do conhecimento que eu quero desenvolver. E é tudo isso que a gente falou até o momento, com a contribuição de vocês que estão lá na prática, estão lá na sala e que sabem realmente o que funciona e o que não funciona, o que dá certo, o que não dá. É isso aí. Vamos continuar, né? Vamos que vamos. Pode passar? Pode. Bom, a nossa prática de ensino, além das ações, eu acredito que ela seja a nossa essência, né? A nossa identidade, nossa característica. Cada aula que a gente dá é única. E cada professor, ele ministra sua aula de forma única e especial, certo? Então, por mais que algum professor tenha nos inspirado, muitas pessoas falam, eu escolhi a profissão docente por sua causa, vendo as suas atitudes, a nossa prática, ela é única, ela é nossa, porque ela vem carregada da nossa história, dos nossos conhecimentos, das nossas crenças, tudo isso daí está inserido ali na nossa prática pedagógica. Bom,
nós colocamos o que é importante nas práticas de ensino. Então, nós pontuamos compreender as mudanças e a continuidade do processo de desenvolvimento do educando. É, Paulo Freire, ele diz que não há discência sem docência. Aliás, não há docência sem discência, né? É um conjunto. E que a relação professor-aluno, ela é consolidada através de um objetivo principal. O que, que é o objetivo que ambos almejam, tanto o professor quanto o... Todos estão ali em busca do aprendizado. E a prática de ensino é... Prática, geralmente, é algo que a gente aprende a fazer fazendo, né? Por mais que a gente tenha tido uma boa base teórica ali na faculdade, tenha estudado, tenha se empenhado, a prática é aquilo que a gente aprende fazendo. É quando a gente entra na sala de aula, né, que a nossa prática vai se desenvolvendo. O simples fato de eu ler uma receita não me ensina a cozinhar, né? As nossas aulas teóricas lá para tirar a habilitação de motorista, por exemplo, não nos ensina a dirigir. A gente precisa da prática, né? Então, a prática, ela é essencial para uma boa formação. E quando a gente fala sobre refletir, nós colocamos um tópico aí, ó, refletir sobre a proposta pedagógica, só que vai ainda além. Não é só refletir, é construir, é participar ativamente da construção da proposta pedagógica da escola. Não tem como falar de prática pedagógica se a gente não pensar na proposta pedagógica da escola. E aquela comunidade escolar, tudo que os alunos que estão inseridos ali necessitam, a proposta pedagógica da escola vai te responder, vai te dizer. Porque ela foi construída pela comunidade escolar. Ela tem ali a participação dos pais, a participação da gestão, a participação dos professores. E quem melhor para saber o que cada realidade necessita do que quem está inserido ali naquela realidade? Nós colocamos, né, planejar ações que vêm de encontro com as necessidades. Então, você precisa conhecer a sua realidade, você precisa conhecer as necessidades dos alunos para que você elabore um planejamento condizente com a realidade que eles necessitam, condizente, a sua prática de ensino tem que estar condizente com isso. E toda a ação do professor, ela deve ser planejada, deve ter um objetivo, uma intenção. Quando você está planejando ali desde a acolhida, né, todos os passos da sua aula tem que ser... Você tem que saber qual o objetivo que você almeja com cada ato que você realiza dentro da sua sala de aula. No momento desse planejamento, você tem que ter uma tomada consciente de decisões, né? Quando você decide o que é que eu vou inserir aqui no meu planejamento, tem que ser uma tomada de decisão consciente. Nós colocamos também, em relação a estimular o processo de ensino-aprendizagem, às vezes, muito mais do que ofertar um conhecimento para o seu aluno, você precisa ofertar para ele o que aquele conhecimento vai mudar na vida dele, como que ele vai poder utilizar aquele conhecimento na vida cotidiana, na vida social, né? Às vezes, educar é mais do que informar, é mais do que ensinar. É ensinar o seu aluno a pensar, é estimular a criticidade dele. Você conseguir fazer com que ele dê opinião. Um aluno, ele tem que ser realmente estimulado para que ele se sinta sujeito do processo. Ele não se sinta aquele aluno que mostrou no início, não um aluno que só dê as respostas, né? Mas um aluno que também questione, que também pergunte, né? Que se envolva com o seu processo de aprendizagem. E nós colocamos um tópico aí sobre ampliar a capacidade, porque muitas vezes a gente
pensa muito naquele aluno que tem dificuldade de aprendizagem. Ah, eu preciso de desenvolver ações, desenvolver uma metodologia diferenciada para eu ajudar esse aluno. Mas nós temos muito alunos que estão em bom nível de desenvolvimento e que a gente precisa ampliar, né, oferecer para ele atividades mais desafiadoras. A gente precisa mesmo impulsionar, né, os conhecimentos daquele aluno. Quando a Cássia for falar sobre algumas práticas, ela vai falar lá sobre o trabalho em grupo e tudo, um aluno que está com um nível de desenvolvimento mais elevado. Por que não formar grupos mistos, né, com as crianças que estão apresentando algum problema, alguma dificuldade ali no aprendizado, e essas crianças que já estão além, para daqui uma possa dar suporte à outra, para que eles possam aprender uns com os outros. Isso é olhar o lado humano, eles vão ver que o aluno, ele aprende mais. Ele pode ensinar o professor e ele pode ensinar um coleguinha que está ali do lado dele. Pode seguir. Se tiver alguma contribuição, tá joia. Você pode falar. Cássia, se você quiser complementar. Bom, A Leida colocou, né? É proporcionar ao aluno vivência pedagógica em sala de aula. A Cristiane Freitas colocou sim, quando partimos das necessidades, a aprendizagem se torna mais significativa. Isso é bem bacana. A Sheila, a prática é um descobrir de conceitos que os próprios alunos nos transmitem, quando os métodos utilizados não os alcançam. E como Cris pontuou, o aluno precisa sentir-se dentro do processo. A Cristeliana colocou, a vivência é importantíssima para o desenvolvimento dos alunos. Exatamente. Sim? Joia, Escola Maniratuba aqui presente. Ok, aqui ok. Bom, nós colocamos aí, dentro do processo de desenvolvimento dessa nossa prática pedagógica, nós trouxemos esses quatro pontos aí, né, para a gente fazer uma abordagem. Nós colocamos os ritmos diferentes, e quando a gente fala de ritmos diferentes, a gente tem que pensar em todas as diferenças, né? Nós temos alunos com condições físicas diferentes umas dos outros, condições cognitivas, sociais, culturais, econômicas, tudo isso aí tem que ser levado em consideração dentro desse processo. Os estímulos que os alunos recebem, né, nós sabemos que quanto mais estímulos você oferecer, nós colocamos aí os problemas de aprendizagem, né, que é a grande preocupação da maioria dos professores, né? Ai, meu aluno está com um problema de aprendizagem. E a gente vê que a questão da pandemia, a gente não tem como deixar de citar, que agravou muito, né, esses problemas de aprendizagem. A pandemia fez com que nós recebêssemos agora nesse retorno crianças com dificuldade de socialização, crianças com ansiedade. Recebemos cujas famílias, né, enfrentam um luto causado pela pandemia do Covid. Então, o professor, ele tem que estar sensível a essas... Nós temos que olhar além dessas dificuldades. Temos que olhar além, né? Nós temos que olhar o nosso aluno com um olhar sensível. Nós não podemos fechar os olhos a essa realidade. Então, quando a gente olha além das dificuldades, olhar além da indisciplina, né, o que é que está por trás de tudo isso? A gente sabe que todo comportamento que um aluno expressa tem um fator por trás desse comportamento. A música que a Paula colocou dizia, né, tem que ser agora para recomeçar. Nós temos sempre que recomeçar, né? Nós passamos por uma pandemia mundial, mas nós temos
né, de recomeçar, de retomar, né, nós vamos falar aí da retomada também. Quando a gente colocou essa retomada, é realmente a retomada dos conteúdos que a gente ensina, da essência de tudo aquilo que a gente ensina para o aluno, né? Dentro do nosso, a gente sabe que a nossa metodologia, ela não pode ser uma metodologia linear, né? Que ela vai embora, mas ela é cíclica, ela vai e volta, ela é em espiral. O que você ensina para o seu aluno hoje, você tem que ensinar amanhã e depois amanhã, você tem que estar sempre retomando, né? Tanto conteúdos, combinados, regrinhas de convivência, tudo que você faz, propõe ali na sua sala de aula, você tem sempre que estar fazendo essa retomada. No ensino especial, a gente aplica as atividades para os alunos das classes de inclusão parcial e das escolas especiais, a gente aplica a metodologia do desse programa, a gente enfatiza bastante a questão da rotina, né? A gente sempre fala, o planejamento é livre, o professor faz o seu planejamento livre, mas ele tem aqueles passos que ele tem que seguir. E lá nos passos vem a acolhida, vem ali o deleite, vem uma vivência, e tem um espaço que vem para essa retomada, né? Que a gente chama o relembrando. E esse relembrando, a gente trabalha com os alunos sempre de uma forma que seja interessante para ele, porque, de certa forma, no formato de atividade, ele já viu aquele conteúdo. Então, para ele relembrar, para ele retomar, tem que ser com uma abordagem diferente. Então, a gente sugere, né, que os professores façam através de um jogo, através de uma brincadeira. Tem a brincadeirinha da bomba, que a gente usa muito, que a gente coloca ali as perguntinhas, e os alunos se interessam bastante, porque tem charadinhas, tem prendas que eles pagam, né? Adivinha, para eles adivinharem ali o que que é. E aí, junto, inserido ali, tem as perguntinhas. Então, enquanto ele está brincando ali, tem a bomba, que ele fica naquele suspense, eu não posso tirar a bomba, senão eu vou perder os meus pontinhos que eu já consegui, porque cada perguntinha que ele acerta tem uma pontuação. Então, tem que ser essa retomada, ela tem que ser pensada de uma forma dinâmica, né? Até de manhã, uma participante, uma professora, colocou a participação dela lá no chat falando exatamente sobre isso. E Cássia e eu tínhamos conversado sobre isso. Porque, às vezes, a pessoa explica uma coisa para a gente fala, não entendi, você pode me explicar novamente? Ela explica da mesma forma. Né? Então, se eu não entendi e ela explica da mesma forma, eu vou continuar não entendendo. E assim são os nossos alunos. Né? Se ele não entendeu, se você precisa retomar, tem que ser de uma forma diferenciada, né, do que você já propôs. E sobre a intervenção pedagógica, é algo também que a gente precisa estar atento, né? A intervenção pedagógica, ela acontece durante todo o processo, desde o momento que começa a sua aula, você está ali fazendo intervenções, né, seja ali na aprendizagem, seja intervenção na questão do comportamento que o aluno apresenta, né, diante do grupo. Então, a intervenção, ela é essencial. Eu estava assistindo um vídeo esses dias que uma educadora, ela citou o exemplo de um projeto que ela fez, porque os seus alunos, eles não tinham muito acesso a eventos culturais. Então, ela foi atrás de patrocínio e tudo, elaborou o projeto bem fechadinho, que ela tinha direito a ir com aquela turminha dela, se eu não me engano, 8 vezes no ano em algum evento cultural, né, que ela escolhesse. E aí, o primeiro evento que eles foram num parque e tinha lá vários bichos, e ela disse que quando eles, vários animais e natureza e tudo, e ela disse que quando desceu, ela tinha um aluno que apresentava muita dificuldade mesmo relacionada à disciplina, ao comportamento. E ela disse que quando desceu, os alunos desceram do ônibus, ele já saiu correndo e começou a chutar os patinhos que estavam soltos ali. E ela disse que no momento pediu a que estava acompanhando para cuidar da turma e correu atrás desse aluno. E ela disse que segurou ele, né, a princípio, para conter, e foi conversar com ele, perguntar por que que ele estava agindo daquela forma, por que que ele estava tendo aquele comportamento e tal. E ele deu assim, ela fez intervenção, explicou que não podia
E foi no decorrer do passeio todo, esse aluno sente com um comportamento ou outro, né, dando trabalho. E ela disse que quando chegou, que foi fazer a avaliação, né, a professora, a assistente que estava acompanhando ela nessa atividade, falou: não, então agora os próximos você deixa ele de fora, porque ele não sabe se comportar em lugares assim. E ela disse que falou: como que eu vou privar aquele que mais precisa de um momento como esse? Porque ele vai aprender a se comportar indo nos lugares. Ele tem que ir, ele tem que participar para que ele possa mudar o comportamento dele. A criança, ela aprende muito por imitação. Né? A gente fala muito isso no ensino especial, que ele aprende por imitação, ele aprende por repetição. Então, ele precisa ver, ele não tem acesso nenhum a eventos culturais. Então, ele precisa observar, ver como que as pessoas se comportam num lugar como esse. E ela falou que ela teve um ganho, assim, que quando chegou nos últimos passeios, né, do projeto dela, esse aluno já não apresentava mais esses comportamentos tidos como antissociais. Então, a intervenção pedagógica é isso, ela é no ato. Aquela professora, ela não podia esperar o passeio terminar, ela não podia ver aquela situação daquele aluno se comportando daquele jeito e esperar. Ela tinha que fazer uma intervenção no momento. Então, a intervenção pedagógica é isso. É durante a aula, é durante a atividade, é durante todo o processo. É verdade. E com isso, se reduz a dificuldade dos alunos. Por quê? A gente percebe essa dificuldade, intervém na hora, então a criança vai desenvolver todo o processo, porque você percebeu a tempo. Né? Diminui muito essa dificuldade nessa intervenção pedagógica. Ela é feita pontualmente, e em todos os momentos, igual você mesmo falou, Cris. Muito bem. Então, agora nós vamos continuar. Cássia, tem umas considerações a respeito do que vocês acabaram de falar, né, da Maria das Graças. Ela disse que já faz, né, acredito, sobre a experiência em grupos em sala de aula para um ajudar o outro. Alessandra Rabelo está aqui, boa tarde. A Sinara fala, né, que é verdade, cada aluno em seu ritmo e que não devemos desanimar. A Patrícia da Costa fala, difícil é esperar o tempo deles, tendo que alfabetizar até o fim do ano. Sobre isso, aí, só para fechar aqui, aí você fala, Maria das Graças, cada aluno tem seu tempo, pois a maturidade não é igual para todos. Está aí a importância de conhecer cada um para retomar cada dificuldade de aprendizagem encontrada e fazer as intervenções necessárias. Aí a Cristiane Freitas coloca, sim, e participando que vamos fazer a mediação para mudar a prática, a sua prática. Exatamente. E nessas visitas pedagógicas que a gente faz, eu fui numa escola da professora Alípia, que é lá do Telesusa. E eu achei muito interessante, porque a sala dela são divididas em grupo por hipóteses e por necessidades educacionais diferenciadas. Então, ela consegue atender os alunos dela pontualmente dessa forma. Porque, às vezes, a linguagem que eu vou usar para explicar, para introduzir um conteúdo, até mesmo para revisar, ela tem que ser diferenciada, porque não vai atender todos mesmo. E no grupo, fica mais fácil fazer essa, né, fazer essa abordagem e pontuar direitinho o que os meninos precisam. E eu achei muito interessante isso na turma dela, porque ela sabia me contar exatamente. Eu cheguei na turma, os meninos já estavam em grupo desenvolvendo um trabalho, e ela perguntava e estava tudo bem. Os meninos conseguiam fazer, conseguiam participar, e ela falou para mim da dificuldade de uma minoria do aluno. Fui em outra escola também, no Silas Santos Júnior, onde 98% dos alunos estão alfabetizados. Por causa desse agrupamento, de pensar nesse processo, que não é só o professor que ensina. O processo que acontece de todos para todos. Então, a professora se preocupou, nós, professores, temos que nos preocupar em ensinar como os meninos aprenderem. Porque quando eles pegam esse processo, se torna mais fácil e menos árduo para o professor. Porque ele vai mediar esse trabalho desenvolvido com os alunos. E isso é muito importante, porque acaba que nós, professores, assumamos sempre a responsabilidade de que
ensinar é só o professor que faz. E, na verdade, não é. Isso é cada um tem sua parte no processo. O professor tem a sua parte de ensinar, a família tem o seu processo de contribuir, de levar o menino para a escola, de acompanhar, de conversar com o professor para saber como que está a parte de disciplina e outros afins, né? Inclusive, é bom a gente tocar nesse assunto por causa da escola de pais, né, Paula? Que tem funcionado, né? Que eu já passei por várias escolas, trabalhei em várias escolas já, em algumas funções diferentes. Conheço muitos professores assim, de perto mesmo. Uma grande parte, há um tempo atrás, não gostava do envolvimento dos pais, porque os pais, a impressão é que está vigiando, que não confia, mas na verdade não é isso. Muitas vezes, o professor, o aluno desenvolve, o pai não ajuda, não é porque ele não quer, é porque ele realmente ele não sabe. E numa dessas visitas também, eu fui lá no Alda Vieira, no Júnior, e ele fez esse trabalho com os pais. Ele fez uma reunião geral explicando o que que era, o que que são habilidades e competências para os pais. Depois ele marcou uma por ano e explicou geralmente, explicou para todos como é o processo de ensino-aprendizagem. Aí o que que aconteceu? Ele tem agora quase 90%, se não for mais, dos pais dentro da escola. Por quê? Porque os pais não sabiam. E agora, com esse conhecimento, os pais já sabem como aos filhos, tem a responsabilidade de levar, não sabe ensinar a tarefa de casa, mas ele sabe falar para o menino, como que a professora explicou, ele sabe fazer essa mediação. Então, isso é muito importante, né, nesse processo. Paula. Próximo. Peraí, só um minutinho. Aí. Agora nós chegamos no central, no ponto-chave da nossa formação, né? Da nossa formação, não, da nossa troca de experiências. É o protagonismo do professor. Nós sofremos muito nos 2 anos de pandemia, porque a gente estava acostumado com o processo de ensino-aprendizagem, e assim, estudava e tinha formação presencial, e tinha um aluno na escola. De repente, foi nos tirado isso. Aí o que que acontece? Esperávamos em receber os alunos em um patamar e recebemos muito aquém a isso que a gente esperava, né? Aí com a preocupação geral, e assim, é muito bonito da nossa parte de professor de ter essa preocupação. Não é porque é inerente à função nossa, não, é porque é do ser humano. E o professor, ele tem esse olhar muito além, né, do profissional, que é uma vida que ele conduz, é um exemplo que a gente dá para os nossos alunos como profissional e como pessoa. Aí pegamos nossos alunos, assim, vindo num trabalho remoto que a gente esperava que estaria, mas foi muito pior do que a gente esperava, né? Aí todo mundo se preocupou e ficou doido e arruma uma coisa e arruma outra coisa. Quando a gente fala nesse tema que a gente abordou, a gente fala, meu Deus, o que eu vou fazer para o meu aluno desenvolver? Eu preciso pensar em alguma coisa para o aluno desenvolver. E assim, as tentativas foram muitas, os acertos foram muitos, as retomadas foram muitas no processo, porque a gente tem uma visão geral, porque a gente vai em muitas das escolas, a gente acompanha como é o trabalho do professor, ou a gente sabe, ou a gente ouve, ou a gente vê. Em algumas visitas também, reunião com o supervisor, com os professores, eu fiz algumas para trabalhar bem essa parte de como desenvolver, de organizar essa prática que a gente precisa estar fazendo com eles, com os alunos. E não é um trabalho fácil, é um trabalho muito árduo. Para depois a gente perceber como que eles ficaram. E a gente sabe que é olho no olho, não tem como a gente fazer esse trabalho de outra forma. E assim, eu tenho exemplos de excelentes professores. Eu fui uma visita também no Sebastião Machado, e eu fui com a finalidade de participar do Dia das Mães, do evento que a escola proporcionou para o Dia das Mães. E encontrei uma mãe lá de um aluno, e é da professora Alessi, se ela tiver aí, quiser contribuir conosco. E ela brilhando, com os olhos brilhando, e falou para mim, olha, a professora que pegou meu filho esse ano, ela fez uma diferença tremenda na vida dele, porque ele não desenvolveu
eu não conseguia fazer, eu não conseguia nem trazer para a escola direito, porque eu não queria ir, ou às vezes não queria fazer as tarefas, e eu não via o processo de desenvolvimento. Agora, com a forma que ela tomou, com o protagonismo dela, né, aqui na nossa fala, ela conseguiu com que esse aluno desenvolvesse. Isso foi reconhecido por quem? Foi reconhecido pela mãe. Então, quando a gente fala em andar junto, é a escola com seu, de ensinar com seu, com a sua função de ensinar, e o pai de contribuir com a parte dele, né? E a escola de pais veio trazer muito isso, né, Paula? Que a participação é fundamental para ele se colocar e saber como agir nessas ações, né? Exatamente. E, inclusive, aproveitar que nós estamos entrando no protagonismo do professor, inclusive o protagonismo do professor, o protagonismo do aluno, são temas que nós vamos desenvolver no segundo semestre, dar continuidade aí sobre esse protagonismo, e aí muita coisa boa está por vir, né? Vir, inclusive das experiências de vocês, para que a gente possa, no segundo semestre, trabalhar esse protagonismo do professor e do aluno, trazendo realmente o que vocês têm na realidade. Muito interessante, importante esse trabalho, quando Cássia e Cristiane, por exemplo, traz aqui dados reais, mensurados, de como está o andamento. Isso é o resultado de um trabalho que está sendo realizado com muito comprometimento por parte dos professores, dos gestores das escolas, pelo acompanhamento que essas coordenadoras pedagógicas estão fazendo e fazem também nas escolas com os professores, de apoio e aos alunos. E nós temos também outros protagonistas importantes, que são os pais. E a escola de pais, o objetivo da escola de pais é justamente isso, é estreitar a relação família-escola para que eles, compreendendo o processo, eles possam participar. Porque quando os pais compreendem o porquê, a importância, é boa parte que são os pais que não estão trabalhando ou não estão fora, eles participam, eles apoiam. E aí, gostaria já de pedir a vocês também que possam estar fomentando, divulgando a escola de pais. Amanhã inclusive, tem a escola de pais. Logo mais, eu estou compartilhando aqui a divulgação. E que vocês possam, porque vocês são protagonistas e vocês têm um poder, exercem um poder de influência muito grande com a família. Então, compartilhem no grupo o card da divulgação da Escola de Pais, incentive, porque lá na Escola de Pais, o objetivo é sempre fazer com que esses pais compreendam a importância da participação na escola, o apoio para com o trabalho de vocês e para com a escola, e também conteúdos importantes e relevantes para que eles aprendam também, para que eles possam saber, inclusive, dar o suporte. Porque muitas vezes nós falamos assim, os pais não querem, não sei o quê, não ajuda. Mas maior parte não faz, não é porque não quer, é porque não tem o conhecimento para isso, não sabe da importância. Tanto é que a Cássia, quando traz, que foi a escola... Qual foi a escola, Cássia? Alda? Alda Vieira. Escola, né, em que o gestor, o professor, reúne os pais, informa, traz o conhecimento, o pai, a família, entendeu a importância, ele tem 90% da família na escola. Eu me lembro, Leda, inclusive, está presente aqui, a professora Leda Cruz, ela, inclusive, colocou aqui no chat, procuro ter um olhar especial com todos os meus alunos, cada um tem sua realidade de aprendizagem. Inclusive, eu me recordo que na época que eu era supervisora na escola que Leda trabalhava, Leda tinha praticamente 100% dos pais presentes o tempo todo, em todas as ações que Leda criava, os pais estavam presentes, inclusive financeiramente, eles apoiavam ela nos projetos. E por quê? Porque, e aí a Leda fazia ações, trazia os pais, as reunia na sala, mostrava o porquê, mostrava o portfólio das atividades, dizia o porquê que ela precisava de ajuda. É isso, se eu tenho clareza do que é necessário, a ideia é de que vou sentir necessidade de participar. Então, assim, e aí, Cássio, eu vou só ler aqui as contribuições,
passar aqui para vocês continuar, tá bom? A Patrícia da Costa fala que gosto de meus pais bem pertinho, eles me ajudam e eu os ajudo. Cristeliana também valida, né? Fazendo todo esse processo. A Cristiane Riquelme diz, usei a teoria da pipoca na minha reunião de pais. E mestre, onde muitos entenderam essa questão de que de cada aluno tem o seu tempo. Isso é muito importante. Cristiane, depois compartilha conosco, quem sabe, Cristiane, em uma formação sobre o que é a teoria da pipoca. Porque algo, uma ação que ela tem êxito, é importante quando a gente compartilha para que outras pessoas também possam estar utilizando. Helenice, aqui na minha escola sempre buscamos a parceria dos pais e temos colhido bons resultados. Aleia, reunião, a aula realmente foi proveitosa, pois os professores puderam expor o seu trabalho e conhecer de perto os pais. Esclarecer situações do cotidiano escolar aproximou esses pais da escola. Vejam que os relatos, Cássia, Cristiane, os relatos sempre mostram a mesma coisa. Quando eles entendem o processo, eles se aproximam. A Leda, excelente. Intervenção feita sempre que preciso. A Cristeliana, com a participação da família no aprendizado dos alunos, tudo fica mais fácil. O trabalho flui muito mais. E a Sheila fala, Paula, estreitar os laços é fortalecer a nossa prática. A união escola-família resulta em alunos mais confiantes. Prontinho? Olha que belas contribuições, né? E o que a gente relatou nas visitas é o que realmente eles confirmam, né? Então, são acontecimentos que fazem a diferença e que fazem a diferença, que são verídicos, né? Que acontecem. Aí eu pergunto, né? Para eu trabalhar isso no protagonismo em sala de aula, muitas vezes a gente fala assim, ah, mas tudo é o professor, tudo é o professor. Mas o professor, nós professores, é que ensinamos. Não tem outra pessoa para fazer isso, né? Nós vamos ter outras coisas, outros fatores ou outras pessoas que podem juntar-se a nós. Mas quem faz o trabalho são nós, somos nós. E essa forma de ensinar está ligada até na ambiência da sua sala de aula. Né? Nessas visitas eu percebi as salas muito organizadas, com as coisas que os alunos podem usar, que servem para eles se orientarem nesse processo, recorrer quando eles precisarem. Então, isso tudo faz parte do protagonismo do professor. É nós, professores, né, que temos que fazer isso e contar com a colaboração de outras pessoas, né, nesse processo. E assim, quem de nós já não ouviu os alunos falar que tem o melhor professor da escola? Todos nós somos os melhores professores. Cada aluno puxa a sardinha para o seu professor. Isso é muito bom, né? Porque eles reconhecem que nós somos importantes na vida deles. E que se nós somos importantes, alguns vão dar o valor devido no processo, porque já tem esse trabalho feito pela família. E muitos não, que é nós que vamos desenvolver esse potencial deles para poder eles acompanharem. A pandemia também aproximou muito, né, a família da escola. Se a gente for pensar até certo tempo atrás, a maioria dos pais não tinham nem o número do telefone do professor, né, e a pandemia inseriu essa realidade da gente ter esse contato direto dos grupos, né, então esse contato, ele permaneceu, né? Mesmo depois que as aulas voltaram presencial, hoje em dia esse contato, ele é mais dinâmico, ele é mais efetivo, né? Com os pais. Então, tem como os pais estarem sendo informados de forma mais ágil ali sobre tudo que está se passando na escola. E sem essa parceria, a gente pode lutar por uma educação de qualidade, mas a gente nunca vai conseguir. Né, a gente vai se aproximar mais de conseguir oferecer uma educação de qualidade para os nossos alunos se a gente tiver essa parceria. Né, a gente precisa da participação da família. E tem muita coisa que a gente só compreende depois que a gente conhece a família. Né, tem muitas coisas assim, muitas leituras que a gente faz dos nossos alunos que às vezes não corresponde ao que é de fato.
Né? Às vezes a gente faz muitos julgamentos, mas a gente só compreende depois. E a família expõe, né, as dificuldades que ela também tem, né, em relação às crianças. A gente falou muito sobre os ritmos, né, os diferentes ritmos. Até a teoria da pipoca, ela fala sobre isso, né? Cada um tem o seu tempo ali. O calor do fogo está ali aquecendo todos de forma aparentemente igual, né? Mas cada um vai estourar, cada milhinho vai, milho vai estourar ali no seu... Cada grãozinho de milho vai estourar no seu tempo. E com as crianças também é assim. A gente costuma falar muito, né, assim, na... Voltando para o ensino especial, a gente não compara as crianças, assim, voltando para o ensino especial, mas que compreende todas as modalidades. A gente nunca deve comparar a criança uma com a outra, mas sim comparar ela com ela mesma. Né? Como que a criança chegou para você no início do ano, como que ela está agora, que a gente está quase finalizando o semestre. Né? Então, compara a evolução dela mesma, de quando chegou para agora, e de agora para o final do ano, como que ela vai estar. Então, não tem que comparar, mas esses, eu tenho aqui 25 alunos, eu já tenho 20 que estão lendo, mas esses 5 não estão tão... O crescimento dela com ela mesma, às vezes ela ainda não está lendo, mas ela chegou sem identificar nenhuma letra, ela já está formando sílabas, né? Então, a gente tem que valorizar cada crescimento que o nosso aluno tem. Às vezes, a gente fala assim, antes da gente querer inserir ali um conteúdo, um componente curricular, antes da gente querer alfabetizar, antes da gente querer trabalhar as questões do letramento com a criança, tem várias outras questões, né, que precisa estar consolidada. A criança precisa estar socializada, adaptada ao ambiente escolar, tem que já ter vinculado com o professor, cada criança tem seu ritmo de vincular com o professor. Uns vinculam mais rápido, outros não. E sem essa afetividade, né, é impossível a gente concretizar um processo de ensino-aprendizagem. O aluno precisa sentir essa afetividade, precisa firmar esse vínculo com o professor. Né? Tem até um educador que fala que esse afeto não é você beijar, abraçar, que esse afeto vai além, até do sentido etimológico mesmo da palavra. Né, afetar, significa você ir atrás do seu aluno, você está, você preocupar com o que ele precisa, você está atenta às necessidades dele. E, falando desse nosso protagonismo, tem um dos livros de Magda Soares, ela fala que nós propomos muitas atividades para os nossos alunos. E lá ela diz que às vezes a gente tem uma dificuldade muito grande de fazer com que esse aluno permaneça nessa atividade. Eu vou, por exemplo, leituras. Então a gente propõe um livro ou um outro texto, os meninos têm uma certa dificuldade. Mas quando vai para o celular, ele consegue. Mas aí que está a diferença, porque de repente a gente propõe uma atividade muito extensa, ou um livro muito extenso, às vezes a gente confunde a quantidade com a qualidade daquele material que a gente oferta ao nosso aluno. Aí é claro que o que vai chamar mais atenção para ele é o que ele vai fazer. Talvez ele não leia aquela lição de casa que a gente passou, ou não leia aquele livro, mas se você mandar um áudio curto com a historinha, ou se mandar uma foto de alguma coisa mais animada para ele, ou um jogo nos grupos de WhatsApp, porque não tem como mais a gente voltar atrás dessa tecnologia, ele vai desenvolver, né? Cada um no seu ritmo, cada um no seu tempo, e não é fácil. Durante esse processo, nós temos muitos obstáculos, né? Nós temos alunos, igual já foi dito, de vários níveis, com várias dificuldades. Ainda vem a questão do interesse, da vontade de aprender, porque só o professor ter vontade de querer não é suficiente. O nosso aluno tem que se sentir motivado a isso. Então, é muito importante essa motivação. Aí, como eu motivo a minha turma? Como eu incentivo a minha turma se talvez eu não esteja motivado? Então, sempre uma coisa vai estar ligada à outra, que é a questão da empatia do educador. A nossa empatia faz toda a diferença, né, para esse processo. E como não é fácil, e a gente encontra vários obstáculos nisso. Eu até anotei aqui algumas sugestões que a gente pode estar desenvolvendo para facilitar
esse protagonismo. Eu olhar no olho do meu aluno, porque quando a gente deixa de fazer essa intervenção, quando a gente deixa de olhar no olho dele e de fazer o nosso papel de protagonista, a gente está mexendo com sonhos. A gente está mexendo com a outra coisa na vida deles, que quer dizer que é a vida, a felicidade dele. Por quê? Porque ele tem aquele sonho e eu não intervi naquele momento que pode... Então, faz muita diferença isso. Quem aqui nunca trabalhou com um aluno e perguntou para ele o que ele gostaria de ser quando ele crescesse? Eles respondem, eu quero ser professor, porque a senhora é tão boa, professora, eu quero ser professor também. Ou eu quero uma outra profissão. Mas isso interfere. Talvez a gente não consiga solucionar e nem fazer com que todos os nossos alunos aprendam da forma que nós gostaríamos. Que isso não vai ser mesmo... Não vai acontecer mesmo de fato. Mas a gente vai plantar a semente, vai dar todas as chances possíveis para ele, para que ele se realize e a gente colha esse fruto e ele seja feliz futuramente, né? E isso faz toda a diferença. Aí, assim, algumas sugestões, como agenda digital, a gente pode estar planejando isso, um plantão de tirar dúvidas do aluno. Às vezes, a linguagem que eu vou utilizar não vai chegar até ele, mas o outro coleguinha vai falar e vai conseguir chegar. Essa informação vai conseguir chegar na vida do aluno, ele vai desenvolver grupos de estudos, né, na própria sala de aula mesmo, de repente tira um tempinho e faz esse momento bem acompanhado e preparado, faz a monitoria. Às vezes, nós temos alguns parceiros na comunidade ou na escola que podem ajudar nesse processo. Não com o processo ensino-aprendizagem na íntegra, porque nós somos preparados para isso e eles não. E olha que nós temos dificuldades, né? Então, pensa para essas outras pessoas. Então, coisas pontuais, que naquele momento o aluno consiga perceber esse andar do processo, né? Coloquei também monitoria, né? Coloquei algumas vivências pedagógicas, que é a troca de ideia. E assim, nós professores estamos muito cansados, porque nós estamos querendo que nesse ano de 2022 a gente supra todas as necessidades deles de 2 anos e que já trazem, tem uns que já trazem isso há muitos anos. E assim, aí a gente fica pensando, mas é muito cansativo, é muito puxado, mas a gente pode dividir as tarefas. Você tem mais de um professor do mesmo ano, divide, cada um planeja com a área, cada um, o outro pode ajudar na turma do outro em algum assunto, porque isso faz toda a diferença. A gente dividir as nossas responsabilidades e assumir um compromisso, cada um na sua parte, mas assumindo, dividindo as responsabilidades. Aí vai facilitar um pouco esse processo, porque não é fácil, é muito árduo e é conquistado no dia a dia. E assim a gente vai caminhando, né? E vai fazendo a diferença na vida dessas crianças. Pode passar. Vem cá, você quer que eu falar as considerações aqui do chat? O pessoal está falando aqui ainda da questão da parceria dos pais, né? Que à medida que os pais interagem no aprendizado, tudo flui. A Aline fala, se não fizermos parceria com os alunos e famílias, nosso trabalho fica bem mais difícil. É uma conquista diária. Maria Aparecida coloca, quando a família participa do aprendizado dos filhos, a criança aprende mais rápido e o trabalho flui, mais com resultados satisfatórios. Helenice, quando os pais acompanham e têm conhecimento das práticas e ações que são desenvolvidas em sala, fortalece o processo de aprendizagem. A Cristiane, cada indivíduo, mesmo com uma similaridade aparente, por fora, todos os milhos são aparentemente iguais. Eu acho que a Cristiane está falando da experiência, deixa eu só olhar aqui. Cristiane fala o seguinte, usei a teoria da pipoca na minha reunião de pais, né? E aí ela fala da teoria, e aí eu acho que ela começou a falar, deixa eu só ver se é isso mesmo, ela começou a trazer. Ah, tá, que agora eu vi aqui qual é a teoria da pipoca, porque quando os milhos são colocados, né, à disposição do calor, nem todos vão estourar no mesmo tempo. Então, eles têm, cada um vai estourando em um tempo. E essa teoria da pipoca é muito bacana mesmo, né, nesse processo de ensino-aprendizagem, para mostrar com clareza para os pais como que funciona. Bem legal mesmo. A Delma colocou, eu acho que é muito importante a participação dos pais. Nós, como os professores, precisamos dessa parceria.
Aí ele assim fala: verdade, com a pandemia teve uma aproximação maior dos familiares e conheceram mais o trabalho desenvolvido nas escolas. Temos que mantê-los cada vez mais próximos. Exatamente, ele assim, essa é uma prévia que a gente imaginava realmente que iria acontecer, porque eles se aproximaram e aí eles, com essa aproximação, eles entenderam. E nós também entendemos ainda mais de que quando há essa aproximação e esse conhecimento, eles apoiam. A Sheila, sou sua fã, Cássia. Fala sempre coerente e que nos impulsiona a acreditar em nós mesmos. Não é fácil, mas com o nosso esforço vamos vencendo. A Maria das Graças também coloca, ótima fala, Cássia, pois a criança tem que ter interesse e vontade de aprender. Estou gostando muito, Selma, estou gostando muito desses esclarecimentos. Pois é. Isso é muito bom, né? Porque a gente se identifica nesse processo. A gente sabe porque como o aluno se sente quando ele não consegue desenvolver. A nossa angústia de muitas vezes não conseguir atingir aquele aluno naquele momento, mas é igual a gente já colocou aqui, tanto na minha fala quanto na fala da Cris. E do complemento da Paula também, que são sementes, a gente não pode deixar de lado. A gente não pode deixar aquele menino quietinho lá porque ele não fala, ele está quieto, ele está me atrapalhando, e nem deixar aquele que dá trabalho demais sem participar, sem um passeio, sem fazer a parte dele. Porque é nesse momento é que você constrói o conhecimento, né? É base, é o que é necessário. E é árduo mesmo, a cada minuto, a cada instante, a cada noite que a gente preocupa porque aquele aluno não avançou. Mas, assim, o mais importante nós temos, que é a vontade que eles aprendam. E essa vontade nos motiva, a troca de experiência nos motiva. E isso fortalece muito esse, o nosso lado. Nosso lado pedagógico. E quando a gente fala nisso, ainda no protagonista do professor, quando eu fui removida do São Mateus e fui para o André Rocher, eu fiquei lá um tempo e eu optei pelo segundo ano. Porque, para mim, o meu foco e o meu ponto mais forte é de primeiro a terceiro ano. Eu gosto da alfabetização, desse processo de alfabetização, de descoberta, de conhecimento, do novo. Eu gosto desse processo. Aí eu peguei um segundo ano e eu planejava muito com a Graça, com a professora do primeiro, propositalmente. Por quê? Porque como eu estava no segundo e eu planejava com ela, eu ia pegar os meninos do primeiro ano, do segundo, outro ano, e eu ia dar continuidade do trabalho. Então, essas parcerias fortalecem. E eu planejando a aula, não conhecia ainda como é importante esse conhecimento dos nossos alunos, né? Não conhecia muito bem, apesar de eu ter sido criada na comunidade da Serrinha, lá em volta do André Rocher. Mas também, né, há 49 anos atrás, já se fundou muito essa comunidade. Então, desconhecia alguns pontos. E eu peguei a turma de segundo ano, preparei uma aula e eu estava falando e eles me olhando assim com a carinha do segundo ano, mais boa do mundo, mas você parece assim quando você está falando uma coisa, ninguém está entendendo o que você está falando, parece que está falando em japonês, meu Deus, será que é que aconteceu, né? E eu falava e parece que... Aí eu parei a aula e chamei esse, nós vamos brincar agora de vivo ou morto. Coloquei esses meninos no pátio da escola e a gente brincou de vivo ou morto. Olha, como... Foi espetacular. Consegui a atenção, porque eles tinham que fazer o movimento que eu falasse, né? Segundo, eles ficaram cansados, tanto que eu coloquei vivo ou morto, que eles tiveram que ficar sentados na sala. Então, assim, de todos os lados eu consegui. E eu não perdi tempo. Então, isso é o importante. Às vezes, a gente não quer fazer uma atividade, a gente não quer escolher uma prática de ensino, porque, eu tenho que trabalhar, é isso. Às vezes, se você muda o foco um pouquinho e dinamiza isso, quando você voltar com ele, você vai gastar metade do tempo, né? Para que ele desenvolva. Por quê? Porque foi agradável para ele, foi prazeroso. Não existe uma fórmula, não existe uma técnica, não existe uma maneira única de ensinar. O que existe é a vontade da gente fazer, é a motivação para os alunos reproduzirem e ir pegando o ritmo desse processo. E isso a gente faz muito bem. E, assim, eu tiro o chapéu para nós, professores da rede, porque a gente rala e a gente faz com gosto, não deu certo, a gente reclama, a gente briga e a gente faz de novo. E assim a gente continua o processo. E no final, a gente colhe os frutos doces, né? Desse trabalho que a gente desenvolveu com eles. Pode passar, Paula. Tá.
Bom, então, para a gente prosseguir, né, só fazer um fechamento nessa reflexão de como os alunos chegam para nós e como que eles ficam depois de passarem por nós. É, dentre vários exemplos que a gente poderia dar, né, de algum aluno que a gente tem certeza que a gente marcou ali a história dele, é, por exemplo, um professor alfabetizador, que o aluno chega ali no início do ano, né, não conhece nem as letrinhas, que chega no final do ano, está lendo textos. Então, assim, não tem uma experiência mais gratificante na nossa vida profissional do que uma experiência assim, né? E se a gente for pensar nas outras fases do ensino, nas outras séries, é a mesma coisa. A gente pode, a gente tem vários exemplos de mudança, né? De mudança que nós proporcionamos na vida dessas crianças. E dentro, então, da nossa prática pedagógica, são esses três fatores que nós apontamos aí como de extrema importância, né? O conhecimento, a articulação e a potencialização. É, o professor, a gente precisa ter aquela metodologia, aquela didática, né? Da gente, não adianta a gente saber se a gente não conseguir transmitir para o nosso aluno aquilo que a gente está tentando, propondo que ele aprenda, né? Então, o educador, ele se eterniza, né? É uma fala do Paulo Freire, o educador, ele se eterniza em cada ser que ele educa, porque cada criança que passa, né, pelas nossas mãos, elas vão levar um pouquinho de nós, né? Elas vão lembrar de algum fato, né, que a gente tenha marcado na vitinha deles. É, Paulo Freire, ele faz também um importante apontamento quando ele afirma que ensinar não é transferir conhecimento, mas criar as possibilidades para sua produção ou construção. Então, quando a gente fala de conhecimento, a gente tem que pensar que não é sempre estar entregando aquele conhecimento pronto e acabado para o aluno, não. Mas é deixar que ele também construa, manipule aquele objeto de conhecimento, né, que ele faça suas construções. É, por muito tempo, o professor, ele foi visto como o detentor do saber, ele estava no centro do processo, mas com o passar do tempo, essa ideia foi se modificando, e hoje em dia, quando se fala no protagonismo do aluno, é o aluno como sujeito, né, sujeito daquele processo. O professor, ele articula, ele potencializa, mas mais do que ensinar, ele precisa despertar o gosto que o aluno tem por aprender. Perdão. Olha, na questão do conhecimento, eu também tenho um depoimento. E ainda pergunto. Eu afirmo, saber ensinar é tão importante quanto saber aprender. Eu fui professora, como eu disse, meu forte era no primeiro ciclo e eu trabalhava no Dilma, na UEG, e eu peguei uma turma de quinto ano, que era quarta série na época, que mudou, né? Quarta série. Aí eu falei, meu Deus, como é que eu vou dar aula? Se o que eu domino, que eu consigo me sair melhor, é na conversação, o que, que eu vou fazer no quinto ano? Mas foi me proposto um desafio e nós, professores, gostamos demais de ser desafiados. Nunca vi desse jeito, né? Na sala de aula, então, aí tudo bem. Peguei essa turma e tinha uns conteúdos. Eu, meu Deus, como que eu vou fazer para dar conta da fração, por exemplo? Eu tenho dificuldade na matemática, como é que eu vou fazer agora? Tá bom. Aí peguei esse conteúdo, fiz o planejamento, fiz cartaz, ficava lá na sala dos professores, lá na UEG, andando para lá e para cá e falando sozinha, né? Conversando comigo mesma sobre o conteúdo que eu tinha preparado. Aí a Dilma era minha supervisora, ela falava assim, Cássia, tá tudo certo? Eu falei, eu tô aqui treinando o que, que eu vou falar, porque caso chega lá na sala de aula, meu aluno me faça uma pergunta e se eu não souber responder? Aí ele vai falar assim, mas nem minha professora sabe como que eu vou... Como que eu vou aprender se nem ela não sabe para ela? E ficava lá articulando, e ficava falando, e respondia, e perguntava, e colocava uns lembretes. Então, assim, às vezes tem um conteúdo que a gente não domina. E isso não é problema para nós, porque nós somos muitas pessoas. A gente pode achar uma estratégia para definir isso. É importante eu saber o conteúdo, porque como que eu vou passar para o aluno se eu não sei? Então, a gente estuda mais, a gente troca com colega, de repente, na intervenção, você consegue potencializar esse ensino desse conteúdo?
na explicação, a outra pessoa que vai ter uma linguagem mais acessível com o aluno. Isso não é problema, né? A gente só tem que ir superando aos poucos. Eu, por exemplo, até hoje não sei direito o que é esquerda e direita. Se você me perguntar de imediato, eu vou logo achar um jeito de pensar assim, de que lado tem uma marca, alguma coisa. Mas aí a gente vai superando. Mas eu preciso dominar o conteúdo, porque muitas coisas a gente reclama e a gente fala, é porque a gente não sabe mesmo. E é só pedir ajuda, né? E assim, nós somos um pelo outro. E eu já fiz isso demais. Tem alguma coisa que eu sei um pouquinho mais, as colegas de algumas escolas que eu trabalhei já me chamavam. Cássia, você pode falar isso para o meu menino? Você tem essa habilidade? É por isso, cada um tem uma habilidade diferenciada e elas se completam no processo. E a gente entendendo isso, facilita um pouco e tira um pouco do peso das nossas costas para que a gente possa trabalhar e andar mais tranquilamente. Podemos seguir. Deixa eu ver aqui. A Edna colocou, está sendo muito esclarecedora essa formação. Estou aprendendo muito com as experiências de vocês. Pode passar, Paula. E dando continuidade a esse processo, qual é o nosso ponto de partida para que o protagonismo nosso se fortaleça a cada dia e tome forma, né, em alguns casos? É partindo das habilidades, não tem outra forma. Né? Porque nós não vamos trabalhar qualquer coisa. O município tem um currículo que foi estudado, que foi pautado, tem as habilidades que a gente precisa desenvolver. Então, não é aleatório. Então, dentro dessas habilidades, a gente vai desenvolver o que o aluno precisa. E isso é dividido por campos de experiência e componentes curriculares. Né? Desde as crianças pequenininhas até as maiores, e assim segue, como nós até hoje estudamos. Né? Então, se alguém disse, antigamente mesmo eu ouvia, não, minha filha, estuda, porque logo você vira professora, você não precisa estudar mais. Eu quero saber quem foi de nós que já parou de estudar até hoje. Né? Então, vai ser ao longo da vida isso, porque muda termos, muda palavras, muda significados, e o processo continua, e a gente sabe de uma forma, a gente tem que adaptar para uma forma diferente, que o nosso público muda, mas... partimos do ponto de partida, que é a habilidade. E onde é representada essas habilidades? No planejamento, que é muito particular, a gente não tem uma receita de um planejamento, mas a gente precisa determinar o que a gente vai fazer nesse planejamento, né? Que é o conjunto de procedimentos e ações para desenvolver essas habilidades. E também é um processo, a gente às vezes ainda tem esse pouco de dificuldade, porque cada um... pensa no planejamento de uma forma, mas o planejamento tem que ser pensado na turma que eu vou trabalhar, de como eu vou alcançar, que ações eu vou desenvolver. E essas ações têm que estar pensadas lá na proposta pedagógica. E eu falo nisso porque eu analisei 10 propostas pedagógicas. E, assim, a gente percebe a dificuldade de levantar, de ver essas habilidades, de saber colocá-la mais na frente, como eu vou desenvolver minha turma e meu aluno. Isso é um planejamento. Então, o planejamento é desde quando você inicia e pega a sua turma para você fazer o diagnóstico, depois vai desenvolvendo. E essas habilidades é onde vai direcionar o nosso trabalho para o planejamento, que vai desenvolver o nosso aluno. Então, é uma coisa, está intrínseca na outra. Não tem como a gente fazer esse protagonismo valer a pena funcionar se a gente não reconhece essas habilidades e não planeja adequadamente. Bom, às vezes a gente está com um aluno lá no quarto ano que não está alfabetizado. E aí a gente se desespera. E agora, o que eu vou fazer? Vou alfabetizar. Né? A habilidade, a gente precisa saber o que o aluno precisa primeiro. Né? Às vezes está ali os conteúdos daquele bimestre que eu preciso ofertar para o aluno são esses. Mas se ele não está alfabetizado, não faz sentido. Não é verdade? Então, é como um exemplo que a gente dá. Eu não vou ensinar uma criança a correr se essa criança ainda não sabe engatinhar, se essa criança ainda não sabe andar, né? A gente não pode pular, assim, as etapas, né? Então, a gente precisa conhecer o nosso aluno bem detalhadamente para a gente saber em que nível ele está, para a gente saber o que a gente tem que trabalhar com ele, como avançar com aquele aluno.
né, o Mário Sérgio Cortella, quando ele fala sobre planejamento, ele diz que planejamento é tanto escolher como abdicar. Porque quando você escolhe ali as suas metodologias, as suas estratégias, você também escolhe as que você não vai utilizar. Você pensa, não, isso aqui não dá para utilizar nesse momento. É uma atividade boa, mas para essa, ou talvez para essa turma, para essa realidade. Então, eu deixo aquela atividade para um outro momento, né? Porque a gente precisa fazer um diagnóstico dos nossos alunos para a gente conhecê-los, para a partir daquele conhecimento que a gente teve dele, a gente saber como prosseguir. Nós estamos fazendo diagnóstico, né, nas escolas especiais e nas turmas de inclusão parcial, as itinerantes aqui da divisão, da Dani. E ontem mesmo eu fui, nós fomos fazer o diagnóstico, eu fui fazer o diagnóstico com um aluno, e ele ainda não tinha desenvolvido totalmente, né, as habilidades de leitura, de escrita, de cálculos. Porém, a gente observa outras coisas na criança quando a gente está avaliando. Ele era um aluno já extremamente adaptado ao ambiente escolar, extremamente organizado, era um aluno educado. Ele era tão educado que nas atividades ele tinha alguma coisa para pintar, ele perguntava, eu posso pintar? Tudo que ele ia falar era por favor, obrigado. E ele estava pintando uma atividade lá que era de cores, né? Ele estava, para a gente avaliar se ele sabia as cores, ele estava pintando. E cada lapisinho que ele tirava da caixinha e pintava, ele voltava e guardava direitinho. E teve um lápis que ele foi e não colocou dentro da caixinha, colocou do lado. E eu fui guardar dentro da caixinha. Ele olhou e pediu desculpa. Ah, desculpa, esse daí eu esqueci de guardar. Então, assim, ele já estava com várias outras habilidades desenvolvidas que eu tinha que valorizar aquelas habilidades que ele já sabia, aquelas habilidades que ele já tinha consolidado, né? E, por fim, ele pegou, olhou para o lápis preto, né? Na caixa de lápis de cor, um lápis preto com os filetinhos vermelhos. Ele olhou para mim e falou, meu sonho é ter um lápis desse. E aí eu falei para ele, então eu vou te dar esse lápis, então seu sonho está realizado. E entreguei o lápis para ele, ele abriu aquele sorriso mais satisfatório, né? E eu pensei, gente, eu vim aqui para quê? Né? Porque assim, eu aprendi muito mais ali do que ensinei, do que avaliei, me propus qualquer coisa, né? Eu saí de lá, assim, realizada de ver, né, a gente tem, que é possível fazer um trabalho diferenciado com essas crianças, né, por mais que tenha todos os problemas de aprendizagem, de comportamento, mas a gente sabe também que é possível a gente intervir naquela situação, é possível a gente realizar uma intervenção e mudar aquela realidade. Pode passar, Paula. Bom, nós estamos chegando, assim, mais no final, né, desse nosso momento, e a gente quis trazer essa reflexão. Eu, como protagonista da sala de aula, sou? Como que eu sou? E o que que eu preciso, né? Vamos deixar vocês contribuírem aí e fazer essa reflexão. Né? Nós usamos uma frase do Carl Jung que diz: conheça todas as teorias. Ao tocar uma alma humana, seja apenas outra alma humana. Então, seja sensível. Se coloque com o seu aluno na mesma situação. O seu aluno ele precisa saber que você também tem suas limitações, que você também tem suas dificuldades, que você também tem seus problemas, que você também tem suas tristezas. Augusto Cury, ele fala muito sobre isso, né, que os professores fascinantes são aqueles que dão exemplos da sua própria história, né, os alunos precisam nos conhecer como seres humanos, né, como seres humanos que nós somos. Então, quando a gente estiver lidando com um aluno, a gente precisa mostrar para ele que nós somos humanos, assim como eles. Você. Eu completei a minha frase assim: eu sou professor, eu sou importante
meus alunos e preciso estar atenta aos mínimos detalhes. Porque esses detalhes é que faz diferença, né? Para a gente não perder tantas crianças no processo. Né? Então, eu sou professor e nós, professores, somos muito importantes para os nossos alunos. De repente, eu só tenho a gente com um monte de situações da vida dele. Ele confia, ele quer conversar, ele conta. Né? E isso é importante. É simples. Simples assim. Dá os ouvidos, o colo, às vezes. Né? Acolher. A Sheila coloca aqui no chat, né? Coerência total, Cris. Parabéns. O aluno traz consigo conhecimento. Cabe a nós estimular. E, é claro, colher junto com eles as conquistas. Então, assim... Realmente o papel, o nosso papel enquanto educador é de estimular, mediar o processo de ensino-aprendizagem, acompanhar, avaliar, validar. Mas ele traz consigo conhecimentos, ainda mais nos tempos de hoje, que eles têm acesso a tudo, a muitas informações. Né? A Aline colocou, a pandemia promoveu muitos avanços na educação, mesmo de forma forçada. Não podemos voltar mais. Devemos nos aperfeiçoar e utilizar esses benefícios para o nosso bem. Essa também é uma outra colocação muito importante, porque realmente a pandemia promoveu muitos avanços na educação. E a gente observava isso acontecendo no processo. E que bom que vocês estão trazendo isso. E melhor ainda, de não realmente não podemos mais voltar. Não tem como regredir. Uma vez que a mente, uma vez que o cérebro, ele faz novas conexões, ele se abre ao conhecimento e ele se expande, não tem como mais voltar a atrofiar isso. E até porque o aluno ele vai querer mais. Né? Automaticamente, ele não vai aceitar o menos. Né? Então, assim, muito bacana. A Cristiana fala, para a maioria dos alunos, o aprendizado presencial está sendo esse ano. Por isso que não é tão fácil, nem para os alunos e nem para os professores também. Com certeza. E por isso que é um processo e que não deve ser algo assim que os professores precisam se martirizar, não existe culpado, não existe nada disso. É o tempo de maturação. O que é importante aqui são o que é mais importante é o estímulo. É oferecer meios para que eles possam aprender. Mas em momento, jamais se cobrar, se culpar, porque não tem culpado. Teve um processo e é isso. Eu até comentei sobre isso na formação anterior. Que o neurocientista que eu tive a oportunidade de estar presencialmente em um encontro com ele... Foram 3 horas de ensinamentos muito importantes e ele falou com toda clareza, não tem como voltar 2 anos, recuperar. Não existe recuperação de 2 anos do que foi perdido. Existe, sim, oferecer os estímulos certos nesse momento para que ele possa progredir agora, no tempo que nós estamos. Né? Não, porque muitas vezes a própria família até traz essa questão. Não, e agora? Meu filho tem que aprender a ler, meu filho tem que se desenvolver, porque ele tem que ir, porque ele já perdeu, né? Ele já perdeu muito tempo. Então, assim, não é a questão de já perdeu muito tempo. Ele está aí para aprender, e nós estamos no tempo de ensinar, pronto. Né? Trazer sempre esse pessoal para o presente. Porque realmente ninguém pode voltar lá atrás e fazer nada. Mas a gente pode fazer muito com eles daqui para frente, né? Então, muito bacana. A Nilvinha colocou, participação dos pais na vida escolar dos filhos é fundamental. Tenho orgulho da minha turma, os pais são muito participativos. Cristiana, cada criança tem seu tempo para aprender, não podemos quebrar etapas e sim respeitar o tempo de cada um. É verdade, a Edna, né, está sendo muito esclarecedora a formação, aprendendo com as experiências. A Antônia colocou, sinceramente não entendo como os pais estão deixando a educação dos filhos à margem. Antônia, é muito complexo a gente entender algo que muitas vezes é bem simples de se entender também,
Porque, assim, se eles não têm um determinado conhecimento sobre essa questão da importância do ensino-aprendizagem dos filhos, do tempo de maturação, dos estímulos certos, de todo o processo, para eles não é nem significativa a questão deixar a margem. Porque eles estão no tempo em que está fluindo também. Eles estavam no ensino remoto, agora vêm para o ensino presencial, os alunos voltaram agora. E não podemos esquecer que, no início do ano, nós trabalhamos muito sobre a questão do acolhimento ao aluno, das questões da gestão emocional do aluno, dessa preparação. Então, nós não podemos esquecer que nós estamos ainda no processo. Os alunos foram muito sequelados, tiveram muitas perdas, ficaram muito tempo afastados do presencial, em isolamento. Nós temos aí casos de alunos, né, falas de professores que os alunos estão com dificuldade de se socializar novamente, que ainda estão trabalhando isso, né, todo esse processo, e aí a educação infantil nesse processo é muito importante nesse momento, né, voltando toda essa fase aí de influência, de estímulo, de trazer para o contexto, de colocar em grupo, das atividades que são propostas. Então, assim, a gente se preocupa com o aprendizado cognitivo, desenvolvimento, mas precisamos, não deixar de se preocupar também em desenvolver determinadas habilidades e competências que são necessárias no processo. Porque nós ainda estamos no processo de retomada. E no processo também de afastamento. Nós já temos escolas aí com índice de COVID na escola grande, números maiores, que a escola já teve que voltar, retomar ao ensino remoto. Então, assim, nós precisamos, não podemos nos esquecer. A gente foca no ensino-aprendizagem, sim. Inclusive, quando ela fez essa colocação ali, eu pensei aqui que é muito sério isso, porque geralmente, quando o pai tem essa atitude, certamente ele também não estudou. Você vai olhar o nível dele de conhecimento, então, para ele não faz sentido, ele vai querer que o filho dele siga os passos dele. Então, né? A gente entende por isso. Entende não, a gente vê, né? Percebe. Entender, aí a gente dá uma mudada nesse pensamento. A gente tenta mudar esse pensamento dele, né? Porque geralmente não estudou, não tem esse conhecimento. Para ele não é importante estudar, né? Igual a situação que a Cris falou, que o menino acordava cedo, né, Cris? Que o menino andava não sei quantas horas de ônibus, chegava na escola cansado e não cozinha. Porque para o pai, o importante era o serviço do menino. Não a escola era primordial para o pai. Então, aí, às vezes, a gente fica preocupado com isso. E aí, tem uma fala, Cristiane, tem uma fala, já te passo aí, tem uma fala aqui da Antônia que fala o seguinte: eu acredito fazer o meu papel bem feito, porém há coisas que fogem do nosso controle. Uma delas é não ter como obrigar os pais a participar da vida acadêmica dos filhos. Antônia, mas nunca, eu falo assim, na história da educação, se teve nenhuma orientação que existe educador obrigar pais a fazer o papel deles, a parte deles, em momento algum. Existe, sim, ações formativas de orientação familiar, orientação parental, informação, levar o conhecimento a acolher, mas obrigar não, porque ninguém faz nada por obrigação, nem você faz, nem eu, nem os pais, nem os alunos. Até porque punição, castigo, obrigação, todo tipo de coisa que reprime não é educar. Não é crescimento, não produz crescimento, então não existe, tá bom? Existe oferecer o estímulo certo e sim, nós como educadores temos o papel, sim, de orientar, de acolher a família, de informar, esse é o nosso papel, obrigar não. Sim, Cris. Não, é que o exemplo que a Cássia estava falando foi o exemplo que eu dei de manhã, aí eu troquei. À tarde dei outros exemplos, né, para não ficar assim tão repetitivo, mas é isso mesmo. Como eu disse, quando a gente
Às vezes, uma conversa que a gente consegue ter com a família, a gente consegue compreender muita coisa. É, no, teve um vídeo também que eu assisti, uma educadora citando que ela estava com um aluno que estava dando muito problema, assim, né, de aprendizagem, de comportamento, de tudo, e que quando ela chamou a família para conversar, que ela compreendeu toda aquela realidade. Então, assim, era a situação de pobreza extrema, de vulnerabilidade. A gente sabe que existem inúmeros fatores que estão por trás, né, dessas questões. E ela disse que, essa educadora, ela fala no vídeo dela que quando ela ouviu ali o relato da família, ela começou a pensar, não, eles estão fazendo até muito, estão fazendo até além do que eu conseguiria fazer se eu tivesse numa situação assim tão difícil. A gente não pode fechar os olhos para essa questão, a gente tem sempre que buscar essa participação familiar, mas essa participação, ela não tem como ser coercitiva, não tem como ser compulsória ali, obrigatória, infelizmente, né? A gente tem os mecanismos igual, os órgãos, né, que a gente informa, caso a criança não esteja frequentando, né, que quiser ela ali pela frequência e tudo, mas essa questão de acompanhar, ela é mais complicada um pouco, né? Então, por isso o importante é a gente ter em mente, da nossa consciência, que a gente está fazendo o nosso trabalho, né? Que a gente não está deixando de lado, a gente está se esforçando, está fazendo o que pode. Nós, professores, somos assim, está no sangue nosso. A gente não consegue não se importar, a gente não consegue não desenvolver esse processo. Agora, como ele vai acontecer lá no final, aí a gente vai ver durante o processo. A gente tem essa consciência, essa tranquilidade, porque senão acaba a gente ficando doente também e outras pessoas tendo que assumir esse processo, que talvez não vai ter a mesma habilidade que você tem para desenvolver. Então, é uma questão de tranquilidade, de fazer, de procurar, de estudar, que eu não vejo que a gente tenha esse problema, e depois colher os frutos, né? Né, Paula? E, como a Cássia disse, é da nossa natureza. Às vezes a gente vê que a família realmente está sendo negligente. A gente pensa que essa criança poderia estar tão além e não está, porque só eu fazendo a minha parte não está sendo suficiente. Né? A nossa profissão docente, quando a gente escolhe a profissão docente, muitas pessoas pensam vai ser fácil, né? Dar aula é fácil, mas a gente... Na prática mesmo, a gente percebe que é um caminho muito árduo, exatamente porque a gente está falando de vidas humanas, de famílias, né? Envolve várias questões. Mas a gente pensa assim, é o exemplo que eu dei de manhã, às vezes a gente viaja e aquelas vistas, as vistas mais belas que a gente vai ter da nossa viagem é aquelas que o acesso é o mais difícil, né? Então, é difícil, é uma profissão extremamente difícil, mas ela é gratificante. E a gente pensar nessa questão da negligência familiar, a gente tem crianças que a gente acompanha aqui no departamento, que são crianças que têm que ser, às vezes, têm que ser até abrigadas, né? Tem que ir para os abrigos, os pais perdem ali o poder, né? Elas são destituídas, o poder familiar, e elas têm que ir para o abrigo. Então, tem todo um acompanhamento, tem toda uma série de questões. Não parar. Pode passar, Paula. Então, tá. Ó, a gente agradece por vocês fazerem parte da educação de Luziana. E obrigado por ter nos ouvido, por estar conosco até agora. A gente espera que a gente tenha contribuído um pouquinho com essas nossas trocas de experiência. Isso é muito importante para dar um aconchego, para dar uma aliviada também, porque às vezes a gente fica muito sobrecarregado com algumas coisas que a gente pode dividir, né? Então, assim, eu agradeço imensamente vocês estarem aqui para nos ouvir e a participação de vocês, que foi, assim, fundamental. Muito obrigada. Obrigada, Cássia. Cristiane? Eu também só tenho a agradecer, né, por esse momento. Agradecer o seu convite, Paula, a parceria sua, da Cássia, do Ari, né, que estiveram, a gente teve, às vezes a gente pensa, uma hora e meia, até duas horas de formação, mas isso aqui inicia bem antes, né, porque a gente se prepara, a gente se reúne e
Então, é todo um caminho que a gente vai construindo e muito obrigada mesmo pelo apoio de vocês. É a primeira vez que eu participo, né, de uma formação desses moldes. Estava muito insegura, mas a Edilma, a chefe do departamento, a Márcia, minha coordenadora, e todas as minhas amigas sempre incentivando, dizendo, não, você é capaz. E trabalhar aqui na divisão, para mim, eu acho muito importante, porque eu não perdi o contato com os alunos, não perdi o contato com as escolas. Né? Então, a gente está sempre, a gente faz a agenda do mês, nós dividimos ali entre formações que a gente faz para os professores e orientações, e tem as visitas nas escolas. Então, assim, não sei se eu conseguiria desenvolver um trabalho que estivesse longe disso, longe de estar com as crianças, longe de estar com os professores, com a gestão, com as famílias. Então, eu gosto muito do trabalho que eu faço, que eu realizo. E agradeço também todos que participaram nessa formação. Não seria possível se não tivesse a participação, a contribuição de todos que estiveram envolvidos nesse processo. Agradeço muito. E eu queria, para finalizar, só dizer a frase que eu disse de manhã, que é uma frase que me inspira muito. Eu não sei o autor, mas é aquela frase que diz, né, que nós não somos meros professores. A gente tem que saber a nossa importância, a importância da profissão que nós escolhemos e a importância do nosso papel na sociedade, né, quando a gente educa uma criança, quando a gente instrui. Né? Então, não sou uma mera professora, eu faço florescer o recurso mais valioso do planeta, que é a criança, para a gente estar sempre pensando, refletindo nessa nossa responsabilidade, né, que é estar lidando ali no dia a dia com essas crianças, que é algo tão valioso. Eu que agradeço, Cristiane, vocês terem aceitado esse convite, esse desafio, porque quando eu convido um formador para ele possibilitar essa troca, porque a formação acaba que, assim, é uma mediação, porque, como você falou, as trocas acontecem aqui, as trocas, tanto do turno matutino como do vespertino aqui, foram muito boas, muito produtivas, que promovem reflexão, que promovem aprendizado, que troca, que engaja, que encaixa para todos. E formação continuada é isso, é ter um momento mesmo para refletir, é parar esse momento na escola, que é o dia da formação continuada, para que a gente possa trocar, trazer visões, trazer experiências, trazer prática, contribuir, como foi o que ocorreu aqui, tanto da parte de vocês, junto com todos os educadores aqui no chat. Então, assim, agradecer pela confiança, dizer que pode contar comigo. Agradecer a todos, nós estamos fechando a formação da quarta-feira para professor e assistente, desse primeiro semestre hoje, retomamos em agosto, nós vamos ter a Escola de Pais amanhã, daqui a pouco já vou compartilhar a divulgação para que todos possam divulgar, e no dia 20 tem o curso de português. Então, assim, só agradecer mesmo. Muita gratidão a todos. A Osana coloca excelente bate-papo. A Jânia, obrigada pelas trocas do dia de hoje. A Sinara, gratidão por esse tempo juntas. A Sheila, obrigada, Cássia, Cris e Paula, excelente, amei. A Alfabetizando com a Tatar, enriquecedor. Alfabetizando com a Tatar. Depois eu quero conhecer esse seu trabalho. Né? Alfabetizando com a Tatá tem alguma coisa aí, o nome é chamativo. A gente precisa conhecer, né? É sugestivo. Essas é sugestivo, alfabetizando com a Tatá. E é criativo, tá? Eliane, parabéns, vocês deram um show. Eliassi, foi uma tarde muito produtiva. As trocas de experiências muito válidas. E o pessoal agradecendo. Maria das Graças, parabéns, Cris e Cássia, a Sônia também parabenizando, a Eliassi, Cristiane e Cássia, vocês são competentes e têm muitas experiências que contribuem a todos. A Eliassi também continua aqui, parabéns, Paula, Cássia e Cristiane. Selma, nós não temos link de chamada aqui não, tá? Nós temos confirmação de presença no aplicativo.
Veja com a sua supervisora que ela te orienta, tá bom? É, a Edna aqui foi muito bom. Alfabetizando com a Tatá respondeu. Tenho sim, opa! Vamos conhecer. Tá. Me procura para a gente poder ver seu trabalho aí, hein? No segundo semestre, nós vamos trabalhar... Olha só, segundo semestre, nós vamos trabalhar o protagonismo do professor. Olha o que eu vou falar. Nós vamos trabalhar o protagonismo do professor, protagonismo da aluna. É um dos temas que nós vamos trabalhar. Nós vamos envolver, eu quero trazer o pessoal da educação infantil para a gente fazer um trabalho dessa questão do protagonismo do aluno que começa, porque o protagonismo do aluno começa lá na educação infantil. Ah. Né? E já começa lá. Se ele, nas habilidades dele, no desenvolvimento das competências, não for compreender o processo que ele é o protagonismo desde as primeiras ações, lá na educação infantil, impossibilita, dificulta quando ele chega nas outras fases. Então, a gente tem o protagonismo do professor, o protagonismo do aluno. E no protagonismo do professor, nós vamos trabalhar formação sobre a questão do protagonismo do professor, mas eu quero criar algo, eu quero trazer algo aí para mostrar na prática essa questão do protagonismo. Essa é a ideia do protagonismo do professor. O que é ser o professor protagonista na prática? Como é o professor protagonista na prática, né, Cássia? E mostrar isso, mas com a realidade de vocês, da rede, dos professores da rede, tá bom? E aí já vão trabalhando aí, já vão pensando. Tem algumas sugestões de nomes, de atividades. Sim, sim. Tem muitos nas visitas, a gente percebe. Pois é, Cássia, tá, o pessoal boa, que está nas visitas está de olho. Tem muita coisa anotada, muita coisa boa mesmo que os professores nossos fazem. Exatamente. Que precisa ser compartilhado, né, com toda a rede. A gente vê muitas práticas lindas, exitosas mesmo, que a gente pensa, não, isso daqui, mais professores tinham que ver isso daqui, né? É porque às vezes tem muitos professores que são tímidos, né, que às vezes não gostam de demonstrar, mas a gente vê muita coisa bonita nas visitas. Eu sou tímida. Pois é. Eu também sou tímida. Não, mas coisa boa. Coisa boa. A gente mostra com tranquilidade. A gente treina essa timidez. Pessoal, não entendi de qual link de presença vocês estão falando, até porque nós nunca tivemos link de presença. Talvez seja alguém novato ou um assistente que está falando aqui. Conversa com a supervisora aí na escola, tá bom? Porque nós nunca tivemos link de presença aqui no chat, não. Nós temos um aplicativo de confirmação de presença que funciona desde o início do ano passado, tá? Então, nós não temos esse link aqui, não. A Leda coloca, parabéns, meninas, pela formação e gratidão a todos, pessoal. Todas as escolas aí que participaram, que estão envolvidos na formação continuada. E no segundo semestre, ó, o envolvimento só aumenta e a gente vai garimpar esse pessoal aí para fazer um trabalho bem bacana no segundo semestre, tá bom? Porque os protagonistas são vocês. Vocês são. Quando a gente fala de protagonismo do professor, são exatamente vocês que estão aí. Vocês estão protagonizando o ensino, vocês estão criando, vocês estão fazendo. Então já vão pensando aí, tá bom? Meninas, grande abraço, beijo, parabéns, foi excelente. Fechamos aqui essa temporada do primeiro semestre de formação com chave de ouro. Segura o coração que eu vou tirar o print. Segura o coração que eu vou tirar o print. Pronto, beijo. Tchau.